De alguma forma, todos estão sendo extintos dessa cidade. Se há um time em que eu confio, é o seu. Tudo bem, mas... O que faremos agora? Sua missão, caso eu decida aceitar. Ok, e qual é o plano? You can sell me alarm, you can call out your cards, you can fence in your yard, you can pull out the cards, but I won't back down. Oh no, I won't back down. Oh no. Cadillacs the bills, cook the bills, bring dead rims, yeah, stupid whales. Girl, I'm two for real, lose a tooth and nail. Try to fight it, try to deny it, stupid, you a bill. Deve ser pensado. Escolhas erradas, resultados incertos. Devemos ser precisos em cada decisão. Você não acha isso tudo arriscado demais para um PGE? E quem disse que isso é apenas um PGE?